Nascente do Porã. Antes eu tinha gravado um vídeo para vocês que eu tinha encontrado a aliança aqui dentro. A aliança é deles. Você falou que é 8 meses que você perdeu? Isso. Oito meses, né? Daí, né, todo esse tempo, né, você colocou muita oração, né, pra... Porque não é assim, pelo bem material, é pelo, né, de casamento, sim, né, pelo, como é que fala, pelo bem que é para vocês dois isso daqui, né, isso, porque representa o casamento de vocês dois, né? Isso. Daí sempre você, né, mandando mensagem, perguntando, sim, quando que ia secar o tanque, né? Daí secou essa noite, daí você chegou de manhã, procurou. Isso. Mas daí ele não conseguiu encontrar. Daí depois eu resolvi entrar lá dentro e foi muita sorte, né? Isso. Daí ele vai fazer o aniversário de casamento agora, sexta-feira? Sexta-feira. Tá aqui o presente de casamento de vocês. Obrigado. Só tenho a agradecer você. Eu fiquei muito feliz. Olá, amigos da página do Facebook. Estamos aqui no pesqueiro Sol Nascente de Porã. Hoje a gente secou o lago da tilápia. Veio, ele ficou mais de uma hora aqui procurando. Daí ele não encontrou, depois ele me mandou mensagem de novo no WhatsApp, falando assim que se a gente fosse limpar tudo, assim, né? Porque ó, tá cheio de lama, folha, né? E se encontrasse, né, pra avisar ele. Daí eu fiquei com dó dele e falei assim, ah, vou lá dar uma procurada, que eu tenho esse detector aqui de metal, mas só que ele apita muito com tampinha. Daí toda hora fica apitando. Daí eu já tava desistindo, que eu... passava, não, só apitava com tampinha. Daí eu comecei a vir rapando as folhas aqui, ó, daqui, daí eu já ia desistir. Só que eu tava aqui uns 15 minutos só, mas porque apitava com tampinha, né? E daí eu falei assim, ah, vai ser impossível, né, encontrar essa aliança, porque vai estar no meio da lama, né? Daí foi indo, daí era, acho que era a última rapada que eu tava fazendo assim, ó, já ia desistir. Daí na hora que eu fiz assim, olha só a aliança.